Uma bebida? Me desculpe. Que ideia minha. Não combina com a sua imagem, não é, ganhador da chave da cidade? O que fez com ela? Eu fiz o que você não fez. Eu dei apoio a ela. Mary Jane e eu nos entendemos muito. Ela não sabe o que você é. Peter. Ela me conhece muito bem. E quando ela me beijou? Ah, foi como antigamente. Aquele gosto de morango. Gostou disso, Aranha? É só isso? Dói bastante, não é? Eu te protegia no colégio, agora vou acabar com a sua raça! Vai me matar como matou o meu pai? Cansei de tentar te convencer. Tirou ele de mim. Ele me amava. Não. Ele te desprezava. Você era uma vergonha para ele. Ah. Olha o Duende Júnior. Vai chorar. Ah! Ah!